Aqui é o registro. Registro aí. Ainda aqui para cima levando para o tijolo comum, porque vai ser tudo embolsado e revestido com piso. Aí a chaminé lá em cima está com 50 por 40, medida externa. Aí por cima da telha que eu vou fazer com tijolinho comum, tijolinho maciço, o chapéu e a chaminézinha.